Galera, o vídeo de hoje é sobre um assunto que eu tava querendo pra falar pra vocês faz tempo. E é sobre o show da Billie, né? Falar pra vocês. Mano, o corona tá pior que... Pera, não sei. Gente, minha namorada tá aqui do lado, eu tô morrendo de vergonha. Não consigo gravar vídeo com gente me olhando. Eu te amo. Gente, resumindo. O show da Billie não vai mais acontecer dia 30 de maio, se é isso que vocês querem saber. Pelo que eu sei, eles vão adiar, só que eles não falaram quanto que vai ser o show, quanto que é pra ser. E eu tenho um negócio pra mostrar pra vocês. Olha só. Eu tirei uma foto com a Billie. Eu fui lá no Estados Unidos. Viajei. Eu vou postar a foto aqui do lado pra vocês verem, ó. Ficou foda. Olha aqui. Gente, eu vou colocar a foto aqui do lado também do meu bolo de aniversário, que foi da Billie. Tá aqui do lado aqui, ó. Postei no Instagram. Vou deixar o link aqui na descrição. Vocês dão uma olhadinha lá. Curte minhas fotos e me segue, que ainda quero bater 2K esse ano. Gente, eu acabei de baixar TikToker no meu celular novo e eu vou começar a gravar vídeo pra vocês também. E eu vou colocar o link aqui. Eu ainda não postei nada, não tem nenhum seguidor, eu acho. Mas eu vou colocar o link aqui e vocês dão uma olhadinha no meu TikToker, beleza? Me segue lá. Sei lá como é que fala isso, cara. Eu nunca vi TikToker na minha vida. E eu vou falar pra vocês também sobre um assunto... Que é o meu aniversário, que tá acontecendo hoje, eu tô gravando esse vídeo hoje. Já passou meia-noite? Então ainda é meu aniversário. E, mano, sobre a Billie e sobre o show dela, gente, eu tô muito mal, cara. Vocês não têm noção, eu quase entrei em depressão profunda por causa desse ingresso miserável. Que em vez de eu pedir uma festa ou um celular novo, mas eu ganhei, eu escolhi o ingresso da Billie, mano. Foi R$680. R$680 o show. E, mano, eu tô muito mal porque não vai ter mais, cara. Não vai ter mais. E, tipo, estão falando que ela vai fazer show só ano que vem por causa dessa epidemia. Fiquei muito mal com isso. E eu espero que dia 30 possa ter, né? Mas eu vou parar de criar tantas esperanças. Mano... Deixa eu mostrar pra vocês o tênis louco, o All Star louco que eu ganhei. Soca, soca. Imagina esse tênis com a calça jeans e uma blusa amarela. Mano, vou gravar muito TikTok. Minha namorada não quer isso, mas eu vou gravar. Vou gravar o TikToker todo dia. Não vai não, amor. Eu quero mandar um beijo pro meu amigo André. Ele que me incentiva a ser TikToker. E eu vou ser TikToker. Vocês vão ver. E ainda vou fazer uma camiseta com essa foto. Vocês vão ver. Né, amor? Gente. Caraca, só 3 minutos, mano. Eu sou um merda, meu irmão. 2000 anos depois. Deixa eu falar um bagulho pra vocês. Vou contar uma história muito louca pra vocês. Quando eu conheci a Billie, eu achava que eu nunca ia ver ela, nunca ia comprar nada, nunca ia ter nada dela. Eu achava que ia ser só uma cantorinha assim, sabe? Só uma cantora assim, que passou pela minha vida e foi embora. Que nem eu era fã. Mano, eu não acredito que eu vou falar isso. Mano, quando eu conheci ela, tipo, eu já fui fã de Bel para Meninas. Vocês têm noção, já fui fã de Bel para Meninas. E já fui fã da Bibi Tato, já fui fã da Maria Venturi, já fui fã da VTube, já fui fã da Kéfera, já fui fã do Lucas Neto, não, do Felipe Neto, eu já fui fã do Lucas Lira, e tipo, eu achava que a Billie ia ser só um pá, entendeu? Passar assim pela minha vida e ir embora. Mas eu vi que é diferente, mano, ela marcou minha vida, ó, eu tô usando a roupa dela agora, eu tenho a foto dela... comigo. Eu tenho o meu guarda-roupa, é cheio de coisa dela. E, mano, ela é praticamente tudo pra mim. Ela que tirou meu choro quando eu tava mal. Ela que me aconselhou. Na live dela, cara, eu fiquei muito feliz. Porque ela mandou um beijo pro Brasil. E, cara, ela é muito foda, né?
foda. E sobre, mano, eu não queria que fosse assim, né? Esse coronavírus estragou tanta coisa, tá estragando tanta coisa, né? Tanta coisa que eu não tô conseguindo nem pensar direito. Ó, já vou perder o show da Billy. Era pra mim ter uma festa. Me perdi a festa por causa disso. Era pra mim estar em vários lugares do mundo. Era pra mim estar viajando a todos os lugares do mundo. Mas eu não vou por causa dessa epidemia, cara. E falar em epidemia... Pandemia, sei lá que caralho é isso, mas o que importa é que é ruim. Parece pudim. É pior que pudim. Pudim é ruim. Gente, se você gosta de pudim, mano, o problema é seu, mas eu não gosto. Você gosta de pudim, amor? Não? Você gosta de pudim, Michelle? Pudim é ruim. Pudim chega a ser pior. Depende, que o coronavírus. Se for feito bom, eu como. Se for feito gente, ruim, eu como do meu jeito. Ó, pudim. Mamão. Abacate. Mamão é uma delícia. Melancia. Banana. É uma delícia. Mano, mousse. Odeio mousse. Odeio mousse e se já fizeram de limão. Não, eu só como mousse de limão e maracujá. Agora mousse de chocolate, morango, porra toda, eu não como nada, entendeu? E, mano, se vocês estão perguntando pra mim no Instagram sobre que dia que vai ser o show, né, e se vai ter mesmo dia 30, não vai ter dia 30, porque a Billy tirou do Instagram dela o dia 30 de maio no Brasil. Ela ia vir pra cá dia 27, E ela já tinha até alugado o hotel, tinha pagado a passagem, tudo programado. E não vai ter mais, mano. Por que isso, cara? Isso que eu fico pensando, velho. Por que não vai ter mais a merda do show? Entendeu? E eu queria muito ir, cara. Eu queria muito ir. Nossa, eu ia poder tocar na Billy, porque eu ia atravessar aquele palco. Eu ia dar um socão em todo mundo, ia dar um voador assim, ó. Eu já tinha até combinado das meninas da gente junto, mas não vai, mano. Não vai ter. E galera, eu tô sem saber de nada por enquanto, porque as pessoas que me davam informação estão sem rede social, estão sem nada e não estão podendo falar comigo. E eu tô meio que perdida, sabe? É, eu vou tentar ver com os administradores da página do Avocado pra ver se eles sabem de alguma coisa. Se eles não souber, sei lá o que eu vou fazer na minha vida. Só sei que o show não vai ter esse ano, eu tenho certeza disso. Mas se tiver, mano, eu tô lá. Partiu. Um beijão. Dá um likezinho aí, tamo junto. Beleza, falou, fui.